Bom, desde já tenho que agradecer a marcação do Luiz Selva, do canal Sobrevivência Popular. Tá? Ele incluiu a gente aí nos três canais escolhidos e a gente já vai, sem muitas delongas, responder essa tag de um item para sobrevivência no ambiente urbano. Tá? Eu poderia falar uma série de itens, spray, canivete, o próprio veículo, dentre outros, tá? Mas tem um item que eu particularmente gosto bastante, né? Apesar de não andar tanto com ele. E poderia inclusive gastar um pouco mais para ter um item de maior qualidade, tá? Um Letterman, um Gerber, dentre outros. Tá? Então o item que eu vou citar é exatamente o multifuncional, tá? Esse daqui você vai encontrar de diversos preços. Esse daqui eu comprei da China, foi baratíssimo, acho que foi menos de R$ 15 na época. Então é um item que, se você precisar, por exemplo, de uma chave estrela, você encontra com muita facilidade, de uma serra. Para abrir uma chave de fenda, por exemplo, quero tem que desmontar numa situação de fuga, numa situação de evasão ou de sobrevivência, as peças de uma janela, ou de uma cama, ou de uma determinada máquina. Você vai ter aqui uma série de ferramentas que vai permitir isso. Tá? Você também vai poder abrir latas com esse tipo de ferramenta. Tá? Você vai ter uma lâmina sobressalente. Você vai ter aí um alicate de corte, um alicate de aperto, né? Um alicate de precisão. Além disso, você vai ter o abridor de lata, né, abridor de garrafa, dentre outros, tá? Para possível alimentação ou hidratação no cenário urbano, né, principalmente no cenário de crise. Isso tudo você vai ter uma série de outras variações, né? Alguns têm martelo, outros têm uma espécie de machado, outros têm lanterna, outros têm inclusive pederneira. Tá? Então esse item, num cenário urbano, principalmente no cenário de crise, vai permitir que você faça uma série de atividades e que permita que você mantenha sua evasão, ou que você tenha acesso a determinados itens, né, a determinadas condições de sobrevivência, tá bom? Então esse é o item que eu escolho, tá? Um multifuncional, né? E aí eu tenho que marcar mais três canais que também vão ter que responder qual é o item que eles escolheriam para sobrevivência no cenário urbano. Então, sem enrolar muito, eu escolhi aí o canal Trilha Mais do Washington. Tá? Responde aí a tag Washington, qual o item que você escolheria para sobrevivência no cenário urbano. Também o Everardo Lions, ele segue a gente aí no Instagram. Então, Everardo, responde aí qual o item que você escolheria para sobreviver dentro da cidade, num cenário de crise ou mesmo no cotidiano. E o Irlo Max, Mateiro da Caatinga. Tá? Tô marcando vocês três aí na tag, vou ficar no aguardo da resposta de vocês. Tá. Novamente agradeço a Luiz Selva, valeu por lembrar da Wildlife aí. E não esquece de deixar o like aqui embaixo, se inscreve também no nosso canal, compartilhe o vídeo aí e vamos para a natureza. Valeu!